Paulista de 2003. Jogo nervoso, Luiz Fabiano, como sempre, nervosinho. Ainda causou a expulsão do nosso lateral. Eu toquei para o Lierto fazer a parede, ele girou. Giro espetacular do Lierto. Gol de quem sabe. Lançamento para Lierto, assim ele gosta. Levou vantagem. Jorge Wagner veio, se encaixou muito bem na nossa equipe. Jorge Wagner, número 9. Luiz Fabiano sempre dando esse giro. A gente dá espaço. Acontece isso aí. Foi nada. Poderia dar, né? Mas né, acho que foi meio involuntário. E aí veio o Fabiano. Pé direito chegou, bateu. Coisa rara de acontecer um canhoto fazer um gol desse. Acho que essa expulsão aí é que culminou aí, né, na nossa vitória. O gol do Jorge, parte do Lietz. Fechando ali o caixão, né? Essa faixa tá lá em casa, essa medalha tá lá em casa. Tô com cara de novinho, tinha cabelo ali ainda. A gente fica emocionado, né? Eu fico aqui bem emocionado. A gente não lembra de alguns lances, mas a gente vai vendo assim, a gente se emociona novamente. Aí é o melhor de tudo, né? Depois que você já tá esgotado, você arruma a força pra gritar. Campeonato Paulista. Eu já fui campeão.